Vamos para o nosso estudo bíblico hoje. Que beleza, hein, gente? Vamos aprender a fazer o nosso estudo bíblico. Bom dia a vocês. Bom dia, você que está em casa. Que alegria, né, estar aqui e poder já amanhecer o dia partilhando o estudo da palavra. Não é bom? Muito, nossa. O Emanuel já estava aí no nosso grupo de oração, que acontece todos os dias 8 da manhã, né, Emanuel? Então já está preparadíssimo para o estudo, né? É verdade, a gente já acorda assim, dessa maneira. Acho que o contato com a Palavra de Deus na Canção Nova, ela faz parte do nosso dia a dia. Primeiro, na Santa Missa, quando a gente participa, só ali nós já temos a oportunidade de ter contato com 3 leituras, né? Uhum. Então, essa experiência linda, sempre quando temos o Sorrindo para a Vida, né, o Amor Vencerá, nós participamos desses programas através da Palavra de Deus, a partir da Palavra de Deus. Então, isso já é uma rotina agradável e necessária para a nossa vida, assim como o alimento do dia a dia. Hoje, na Canção Nova, nós experimentamos isso, graças a Deus. O contato com a Palavra de Deus é esse sustento diário para nós. Ok. A gente vai começar de música, é isso, ô Juliana? Então tá bom. Daqui a pouquinho o Emanuel vai cantar para nós, para encerrar o nosso estudo bíblico, não é isso, Emanuel? Isso mesmo. Tá certo. Mas vamos começar então, porque o pessoal fica em casa, né? E existem dificuldade de fazer o seu estudo bíblico. A gente mostrar como é que vocês fazem o estudo de vocês, né? Como nós fazemos. Sim. Qual que é a maneira mais prática? Por onde começar, né? Para que as pessoas não se desanimem, porque às vezes começa a ler, né? Pega uma leitura que é mais difícil e aí a pessoa fala, ai, mas eu não tô entendendo. Né? Como é que fica? Eu não consigo. E aí, Fernanda, como é que é você? Como é que você faz? Bom, eu acredito assim, eu comecei a fazer o estudo da palavra, eu tinha 16 anos, né? Foi quando eu tive um encontro pessoal com Deus e eu quis me aprofundar. Foi quando eu conheci a Bíblia, foi escrita para você, Monsenhor Jonas, a Bíblia, que ensina passo a passo como fazer o estudo. Eu tenho até hoje meu primeiro caderno vermelho, tá lá em casa, eu carrego comigo, guardo de recordação. E lá ensina a começar na primeira carta de São João. Uhum. Né? Por quê? Porque vai falar do amor de Deus, vai explicar a base da nossa fé. Então ali já te ajuda você entender, né, o porquê que você resiste, né, o porquê da nossa fé. Então às vezes se você começar no Gênesis, que tem toda uma outra, né, linguagem, interpretação, pode te dificultar. Então o Padre Jonas instrui começando na primeira carta de São João. Eu indico que você tenha um hábito de um horário. Então, por exemplo, a nossa vida é muito corrida. Então, tem dias que realmente não dá para você fazer naquele horário que você gostaria, mas é o melhor. Por quê? Você sente falta. Então, por exemplo, eu todos os dias, ao chegar no meu trabalho, 8 horas, já vou para a capela e faço o meu estudo da palavra. Então, quando dá 8 horas, dentro de mim já começa aquele... Eu preciso ir para a capela, porque eu quero ouvir o que Deus quer falar comigo na palavra. Então, meu hábito, mas por exemplo, hoje eu tive formação, não consegui. Uhum. O que eu fiz? Eu fiz mais cedo. Então, você vai se ajustando ao ponto de descobrir qual o melhor horário para você fazer. Para mim é de manhã, Dirce. De manhã eu rezo. Mas tem gente que de manhã não consegue nem ler, nem abrir os olhos direito, né? Tem que ser à noite. Então, é importante você se conhecer, o autoconhecimento. Eu vou entender, rezar melhor de manhã ou à noite, à tarde. Enfim, descobriu, criar um hábito. Então, por exemplo, eu tenho a minha Bíblia, né, aqui, que ela já está bem, assim, usada, no bom sentido. E o meu namorado, Guilherme, ele fez uma coisa muito legal, que foi o quê? Ele colocou esses 3 lacinhos, assim, essas fitas. Esses marcadores. Os marcadores, que facilita o quê? Então, são as 3 orações que eu faço. Que é o Magnífica, Efésios e a Palavra. Então eu já abro assim automaticamente. Depois eu deixo branquinho na palavra que eu estou fazendo. Então, por exemplo, eu estava fazendo a 2ª carta de Coríntios. Já acabei. Aí a produção pediu para eu fazer a 1ª carta de São João. Fui bem obediente e fiz. Aí eu tenho o meu caderno, né? Esse aqui foi a minha formadora, Nossa, Rosane. Olha que lindo, né? Ela fez para cada um da minha casa, pra gente ter gosto, né? Pra poder escrever, guardar. Então ela que fez tudo isso aqui, Rosane Horácio, um beijo, viu, querida? E aí eu pego, né, e faço o quê? Primeira carta de São João. Eu procuro 3 coisas: princípio eterno, promessa e ordem. O que é um princípio eterno? É algo que diz a nossa fé e eterno.
Nunca vai mudar. Nunca vai mudar. Promessa. Deus nos promete. Deus faz promessas e Deus é fiel para cumprir. Por isso que é importante você encontrar, para você ver, né, as promessas de Deus se cumprindo na sua vida. E ordens, que Ele nos dá bastante ordens. Então, primeira carta de São João, fui lá, procurei princípio eterno, achei dois. Então, anotei aqui. Qual que é o princípio eterno que você achou em 1 João? Eu achei. Um princípio. O primeiro versículo. Entender. Tá. O que era desde o princípio, já indica bem que é princípio eterno. O que ouvimos, o que vimos com os nossos olhos, o que contemplamos e o que as nossas mãos apalparam da palavra da vida. Isso que vimos e ouvimos, nós vos anunciamos para que estejais em comunhão conosco. E aí eu descobri com um sacerdote muito querido, Padre Clóvis, que essa é a base da evangelização. É o princípio eterno que é a base da evangelização. Por quê? Aí eu fui escrevendo na minha reflexão. Porque eu sou convidada a comunicar uma pessoa, Jesus Cristo. Eu não sou convidada a comunicar uma informação. Então, na evangelização, o que, que eles estão dizendo? O que, que João está dizendo? O que nós vimos e ouvimos. Então, nós fizemos uma experiência, ele está dizendo, né? Com Jesus, palavra, com a pessoa de Jesus. Então, eu sou convidada na minha vida, no dia de hoje, a minha reflexão foi em cima disso, comunicar uma pessoa na qual eu me relaciono. Aí, eu até me recordei da homilia de hoje do padre Anderson, que já foi à Santa Missa, e ele falou algo incrível. Três passos. Eu autorizo a entrada de Jesus na minha vida, eu me relaciono com Ele e de perto escuto a Sua palavra e assim eu obedeço e coloco em prática. Então, no dia de hoje, o meu estudo me direcionou assim. Ao quê? Autorizar que Jesus entre na minha vida. Para quê? Para que eu me relacione e comunique um Deus vivo e vivido. Então, meu estudo foi esse, né? Tem promessa aqui, que o Manuel também vai partilhar. Mas é importante você, depois que você identificar princípio eterno, promessa e ordens. E aí, na sua vida, como colocar isso em prática? Como viver no dia a dia? Como viver no dia a dia? Eu me questionei, eu estou comunicando um Cristo vivo? Ou eu estou dizendo de um Jesus? Olha, Jesus que nasceu lá em Belém, né? Tá lá, é filho de Maria. Vou falando, como contando uma história. Ou não, calma aí, Jesus, o meu amigo. Aquele que eu tenho uma experiência, ele que mudou a minha vida. Aí é assim que eu indico você no seu estudo. Aí, Emanuel, a Fernanda disse pra gente que todos os dias ela precisa ir pra capela pra ouvir Deus, né? Como é que faz pra ouvir Deus, hein? Que as pessoas falam, ah, mas como que é ouvir Deus? Porque tem muita gente que não consegue entender isso, né? Será que Deus tá falando de modo particular com a Fernanda? Ela tá ouvindo a voz dele? Como é que é isso? Eu vou pra capela ouvir Deus. Pra ouvir Deus tem que silenciar, a primeira coisa, né? Acho que a gente vive num mundo muito agitado. E a capacidade que nós temos de silenciar, ela vai ser a oportunidade única para que Deus fale no nosso coração. Ouvir aquilo que Deus fala dentro de nós, né, na nossa consciência. Ouvir o que Deus fala através dos fatos que ocorrem. Né, ouvir o que Deus fala através das pessoas com quem nós convivemos. E ouvir o que Deus fala através da sua palavra. Então, há muitas formas de ouvirmos a Deus. Então, eu acho que isso nós precisamos exercitar, né? Então, eu volto a repetir, ouvir a Deus que nos fala ao coração, no nosso interior, e isto não somente as pessoas que são cristãs, que são católicas, elas têm essa capacidade, mas todas as pessoas têm essa oportunidade, porque é a voz da consciência, e Deus nos fala, nos conduzindo, dizendo que aquilo não convém, que aquilo convém, e Deus fala ao nosso coração dessa maneira, ouvindo Deus que fala através dos fatos. Então, de repente, alguém que diz assim, olha, será que eu tomo tal decisão? E tudo mostra que você não deve tomar aquela decisão, né? Então, tudo ao seu redor está dizendo, olha, não convém você fazer isso. Então, é Deus também gritando ao seu ouvido, olha, não tome essa decisão. Então, Deus falando também através desses fatos, Deus falando através de uma pessoa que nós convivemos, ou uma pessoa que nós encontramos no ônibus e fala alguma coisa, uma palavra que mexe com a gente. E, acima de tudo, Deus que fala através da sua palavra. Santo Isidoro diz, quando nós rezamos, vamos à capela, quando nós rezamos, nós estamos falando com Deus. Mas quando nós lemos a Sagrada Escritura, é Deus que fala conosco. Então, esta é a beleza de ouvir, de falar, de escutar a Deus, né?
E aí, a Fernanda já nos falou aqui desse livro. Eu não tenho marcador, tô marcando com a minha pauta, tá? Igual dela. Na época, o meu era da capinha rosa, mais antigo. Esse é uma edição revisada e atualizada. Vou ter que pedir pro seu noivo fazer também os marcadores pra você. Pra mim, aqui do meu namorado, livro. Eu peço. É noivo, né? Mas, né? A gente já acredita, né? Vamos profetizar já. Pois é, a Bíblia no meu dia a dia, não é? É o livro do Monsenhor Jonas Habib e é tão interessante porque aqui ele vai dizer, primeiro, que é fruto da sua própria experiência. Então, ele viveu, né, primeiro, e encontrou uma maneira mais fácil de conseguir entender a palavra de Deus, porque daí ele foi direcionando o estudo, né, e funcionou com ele, ele quis partilhar com todo mundo, né. A gente viu aí em 1 João, capítulo 1, né, o princípio eterno, que a Fernanda já trouxe aqui pra gente. Aí tem a promessa, tem a ordem. E depois também ele vai dizer assim, olha, que a gente precisa, né, aplicar na nossa vida, né, qual é a mensagem de Deus para mim hoje, né? Uhum. E como posso aplicar isso em minha vida. Então, qual que é a mensagem que Deus está me dando hoje? Como ela já trouxe a mensagem dela, né? Que ela precisa testemunhar um Deus vivo, permitir que ele entre na vida dela para que ela testemunhe uma pessoa que é Jesus, não é? Aí é a mensagem. E agora, como é que eu vou aplicar isso? Como é que eu vou fazer isso, né, no meu dia a dia? Como é que eu vou levar isso às pessoas? Então, o bom do estudo é justamente isso, né, Manuel? Que você vai trazendo os pontos da palavra para a sua vida. Você vai dialogando com a palavra de Deus, né? Então, Deus vai falando e aquilo vai tendo uma ressonância em seu coração. Uhum. Então, isso vai sendo uma palavra de exorta, uma palavra que acalenta, uma palavra que cura, né? Então, imagina pessoas que estão ali tristes, né? Ou eu me lembro muito bem de uma irmã de comunidade que estava sofrendo com câncer e ela disse que a palavra que ela rezava era justamente a palavra de Jeremias, que diz assim, cura-me, Senhor, e serei curado. Então, alguém que está enfermo e se depara com isso, com essa palavra que está lá, cura-me, Senhor, e serei curado, ela vai tomando posse dessa palavra, né? Ou tantas outras palavras que vêm para nos corrigir, para nos alertar, para nos conduzir. Então, é um diálogo que nós temos com a palavra de Deus. E a produção, como a Fernanda nos disse, pediu para a gente tomar essa palavra. Acho que todo mundo aqui no canal já fez várias vezes essa palavra de Deus, que é a primeira carta de São João. Toda retomada começa por aí, né, Júlio? Toda retomada. E foi até o que eu coloquei aqui, porque foi bacana o que você escreveu. Eu queria que mostrar aqui para... Olha aqui o pessoal aqui, ó. É interessante falar, Emanuel, para você que está em casa, que às vezes a gente fica assim, ah, não vou riscar a Bíblia, porque é Bíblia, né? Realmente, tem que ter um amor, né? Até não deixar no chão. Tem um respeito, é a palavra de Deus. Mas o Monsenhor Jonas, a Bíblia nos ensina a escrever, anotar data, quando Deus falou. Eu tenho datas aqui de promessas de Deus, de riscar, igual aí a Bíblia do Emanuel que você está vendo, circular. É importante porque mostra essa intimidade, essa palavra que fala com a gente, né? Então, você falando, eu queria ressaltar Isso mesmo. Então, o Monsenhor, nesse livro, ele vai nos dando esse toque de primeiro começarmos a fazer o estudo dessa maneira, pontualizando promessas, ordens, né? E às vezes com uma caneta vermelha, dá para perceber aqui, eu vou colocando as promessas de Deus, né? Perdão, os princípios eternos, né? As ordens estão em verde, mas aqui nesse primeiro capítulo não tem, né? E depois as promessas em azul. Né, se dissemos, eu já fui até lá na frente, se dissemos que não temos pecado, né, o Senhor é fiel e justo, e vai trabalhando nessa parte do nosso coração. Enfim, para que isso possa trazer luz a nós. Mas eu, meu estudo bíblico hoje, disse, ele já é também um pouco, que é a segunda parte que o Monsenhor Jonas toca nesse livro, que é a ruminação da palavra. Uhum. Onde você vive a experiência da palavra de Deus, onde você a lê uma primeira vez, a lê uma segunda vez, ressaltando aqueles pontos, né? Então você que está em casa é dessa maneira, né? E aos poucos você vai escrevendo aquilo que foi motivando. E como você mesmo falou, retomar essa palavra é retomar um começo. Eu comecei dizendo assim, hoje é um recomeço. Ah, e eu já estou usando o iPad, tá demais, né? Ele está mais tecnológico. Eu ainda sou...
Eu ainda sou do papel para me escrever. É manuscrito. Eu amo isso aqui, mas eu ficava juntando vários cadernos em casa. E aqui eu gosto de tocar assim, porque já fico guardando também. Enfim. Geração isso. E também a gente vai viajando no ônibus. Eu viajo muito, né? Avião. Então, para manter a fidelidade, eu tenho aqui a Bíblia. Até que, graças a Deus, a gente já consegue... Filma aqui, amigão. Olha aí, já consegue até... Levanta mais um pouquinho. Aqui, aí. Olha, tem como já, eu colocar, sublinhar... Das cores. É, né? As então, promessa, em azul. Princípio. Então eu vou sempre aqui colocando, grifando. Às vezes eu deixo algumas anotações. Então é uma experiência muito legal também. Você que era geração Y, jovem, né? Geração Z, alfa, beta, nem sei. Mas eu só queria dizer um pouquinho. Dizer assim, hoje é um recomeço. Quantos recomeços ainda acontecerão na minha vida? Não sei ao certo, mas serão muitos. A minha vida de oração e de luta pela santidade será sempre em um eterno recomeço. Sei que o que importa é perseverar. Voltando ao princípio, a palavra de Deus precisa guiar a minha vida. Interessante que o meu ministério deve ser um anúncio só do que ouço, vejo, toco com as minhas mãos. Ou seja, não pode haver eficácia na evangelização se eu não estiver com os ouvidos atentos para ouvir o Senhor. Não procurá-lo, ouvi-lo na adoração e na palavra. Eu preciso, acima de tudo, viver essa experiência. É a minha experiência com Deus que me fará ser um missionário eficaz. Então, aquilo também que Deus falou no seu coração, né? É isso mesmo. Inclusive, para você que está acompanhando, né, e talvez está perguntando, por quê, né, fazer o estudo da palavra? Por quê? Aqui diz, né, nós nos escrevemos essas coisas para que a nossa alegria seja completa. Se você quer ser verdadeiramente feliz, se você quer ter uma vida de oração, uma vida íntima de Jesus, então aqui está a bússola, né? Aqui está o manual, aqui está todas as respostas, os seus questionamentos, o sentido da sua vida. Não leia como um livro qualquer, mas tenha uma experiência. Peça a Jesus hoje a graça de você se aprofundar na palavra. Eu gosto de falar muito isso para os jovens, né? Às vezes vocês falam, ah, Deus não fala. Deus fala, né? Deus fala, Deus às vezes até grita na palavra. Basta nós nos relacionarmos. Então hoje Deus está dizendo para você, meu filho, está aqui, ó, eu sou luz e não há trevas em mim. Que hoje, né, com essa oração, que você seja luz, que você comunique a sua experiência com Jesus Cristo e que você permita que a palavra seja vida. E não seja só teoria, né, disse. Eu até disse assim, saindo daqui eu vou me confessar. Porque tá aqui no versículo 9 e eu fiquei muito mexida. Se reconhecemos nossos pecados, então Deus se mostra fiel e justo para nos perdoar e os pecados e nos purificar. E eu disse, eu preciso me confessar, eu preciso me purificar. Então vamos encarnar. E nós pedimos a Deus, né, nesse momento rapidinho aqui, o nosso desejo do nosso coração, tanto do Emanuel, da Fernanda, como o meu, com certeza, é fazer com que você também se volte para a palavra de Deus. Que você busque, né, as respostas da sua vida no único Senhor, nosso Deus. Como a Fernanda diz, todas as nossas respostas estão em Deus. Ele é o nosso Criador. Foi Ele que nos criou e ninguém mais nos conhece como Ele. Quero pedir nessa manhã a efusão, o batismo do Espírito Santo a todos nós. Que o próprio Espírito Santo vai despertando em nós o gosto pela palavra. Que nós possamos, a partir de hoje, né, assumir a palavra de Deus na nossa vida e testemunhá-la. Assumir e testemunhá-la. Quero pedir mesmo que o próprio Espírito Santo nos conduz nesse dia diante da sua palavra, né? Hoje Deus nos convida a este estudo bíblico. Será o que Deus quer falar com você nessa manhã? Quer falar comigo, hein? Para esse convite tão especial, logo de manhã, depois de um grande grupo de oração, que é o Sorrindo para a Vida, Deus nos convida agora a parar diante da sua palavra. Que nós possamos ser fecundados agora, nessa manhã, com a palavra de Deus. Que possamos ser plenos da palavra. Que nós queremos ser anunciadores, Senhor. Unge-nos. Derrama sobre nós a força do Teu Espírito Santo, com sabedoria, desejo pela Tua Palavra. Que nós possamos ser impregnados hoje com amor para a Palavra de Deus.
como diz a Fernanda, não ler por ler, mas ser fecundados para que possamos anunciar o Deus vivo e vivido no nosso meio. Quero agradecer a Jesus por esse instante. Agradecer a Fernanda, né, por este momento. Obrigada, viu, pela sua partilha que nos construiu nessa manhã. Deus te abençoe. Obrigada. Amém. Eu gosto de uma frase de um santo que diz assim, que a palavra de Deus é uma carta de amor, de Deus dirigida a nós. Então, a Bíblia, a palavra, é uma carta de amor de Deus para você. Abra essa carta, leia, deixe ser amado por Deus. Na verdade, eu queria ficar rezando aqui o resto da minha manhã com você, sabia? Ai, quero testemunhar que fez um bem para mim. Olha, Deus falou comigo hoje de maneira diferente, com a sua presença, com vocês aqui. Quero agradecer mesmo, do fundo do meu coração. Obrigada, Emanuel, pela sua vida, pelo seu testemunho, pela sua luta do dia a dia em anunciar o Senhor Jesus. Eu vejo em vocês isso, né? E eu fico tão feliz, né? De ver que jovem tão bonito como vocês, né? Ele sempre diz, eu sou bonitão, e é mesmo, né? Com esse desejo, né? Do anúncio da palavra. Deus te abençoe, viu? Amém. Obrigado. Que você possa ter esse contato com a palavra de Deus, né? E enquanto você se rezava, eu só queria trazer uma palavra assim. Quantas pessoas não se perdoam por aquilo que cometeu? Eu encontrei uma senhora, uma jovem, que cometeu 2 abortos e não se achava digna do amor de Deus. E viveu toda a sua vida nas drogas, enfim. Teve os 2 filhos retirados, né? Da sua guarda, por causa do vício das drogas. Mas um momento de profunda oração, o Senhor a curou. Mas quando as pessoas talvez precisavam escutar essa palavra que está aqui no versículo 9, se reconhecermos nossos pecados, então Deus se mostra fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Então talvez essa palavra seja para você nessa manhã. Deus tem um versículo, uma palavra para você todo dia. Leia, se exercite, abra o coração. Tá certo, muito obrigada pela presença de vocês. Se você pode, adquira. A Bíblia no meu dia a dia vai ajudar bastante você aí no seu estudo, viu? Ô Rodrigo, somos 3 evangelizadores e aí quando a gente entra aqui pra falar de Deus e da sua palavra, a gente embarca, vai embora, né? É, muito bom, né, Dilcene, falar da palavra de Deus, porque... Na verdade, mais do que falar da palavra de Deus, nós estamos falando com a palavra de Deus, como vocês bem disseram, é esse diálogo. E talvez tem gente que ainda não fez essa experiência desse diálogo com Jesus vivo na palavra, e vale a pena então. A gente está dando essa dica aí, explicando rapidamente, mas vale a pena você se aprofundar. Nós temos aqui várias participações de São Paulo, capital, Mário Sérgio, dizendo que benção no programa hoje os missionários, Fernanda e Emanuel, parabéns. O Mário Sérgio, ele é sócio da Canção Nova. E o Francisco, lá de Cedro, no Pernambuco. Parabéns, TV Canção Nova, pelo ótimo trabalho de evangelização em Fortaleza, Luciana Ferreira. Minha relação com a Bíblia, graças a Deus, é uma bênção. Todos os dias, tiro 30 minutos a 1 hora para fazer o meu diário. Como diz o Monsenhor Jonas, para mastigar a palavra de Deus, me sinto muito feliz com a palavra na minha vida. E de João Pessoa, Fátima. Aí ela faz um convite para as pessoas na rede social, leia a Bíblia não só este mês, mas todos os dias. E lá em Portugal... A Ana Paula Figueira, em Moura, Beja, ela diz assim que parece ser simples. Ela já tentou várias vezes, mas ela não sabe, ela usou essa expressão, por que ponto é pegar, por onde começar. Então eu mandei para ela um link com um resumo do estudo da palavra. Eu espero que você agora consiga. Se você ainda não conseguiu sozinho, quem sabe fazendo em grupo, assim como a gente fez hoje, né? Eu acho que isso é bem mais fácil.